Meu ser evaporei na lida insana do tropel de paixões que me arrastava. Ah, cego eu cria, mísero eu sonhava, em mim quase mortal a essência humana. De que números sóis a mente ufana, a existência falaz-me não dourava, mas sem sucumbe, natureza escrava ao mal que a vida em sua orgia dana. Prazeres, sócios meus e meus tiranos, essa alma que sedenta em si não coube, no abismo vos sumiu dos desenganos. Ah, Deus, quando a morte a luz me roube, ganho um momento que perdera anos, saiba morrer o que viver não soube.